já conhece a pintura Bauer, ou mesmo você que nunca ouviu falar, mas que gostaria de aprender a pintar assim, eu tenho um convite para te fazer. Mas antes, deixa eu te mostrar. Esse aqui é o nosso projeto que eu pintarei junto com as minhas alunas do curso de Bauer. Todas sairão pintando Bauer Malerei ao final do curso. Quer ver o que elas estão falando? Oi, meu nome é Micheline e eu estou fazendo o curso de Bauer Malerei. É um curso que tem uma didática, estou amando. E a pintura está me deixando feliz. Então, eu recomendo o curso. Acho o curso relaxante e importante para gente que gosta de pintura e de arte. Meu nome é Mara Sueli, sou de Minas Gerais. Quero falar para vocês aqui da minha experiência no curso de Bauer. Estou maravilhada com o curso, gente. Um valor acessível, vale a pena. E você tem o atendimento dela, né, no grupo. E, gente, estou amando, tá? Não precisa ter dom. Eu estou feliz com o curso da Tina, muito feliz. Então, o meu convite é para que você venha aprender comigo o Bauer Malerei. Então, vem comigo, clica aqui embaixo em Saiba Mais que eu te explico melhor. Meu nome é Tina Laus e eu sou especialista na pintura Bauer Malerei.